vamos falar do Coxa, venceu o Cianorte, deu uma aliviada naquela pressão. Além dos 3 pontos, a boa notícia foi a estreia de uma joia do Couto Pereira. Apagar os recentes vexames não será fácil, mas pelo menos o Coritiba não deu motivos para novas grandes contestações na vitória sobre o Cianorte. Fez 2 gols e correu poucos riscos. Foi uma vitória bastante importante pelo campeonato, foi uma vitória bastante importante pelo momento, né? E foi uma vitória também bastante importante pela forma como ela aconteceu. A gente jogou bem, a gente trouxe vantagem para o intervalo. A gente poderia ter saído daqui até com um placar bem elástico pelas oportunidades que a gente criou. O resultado veio depois de muita cobrança interna da diretoria. A eliminação da Copa do Brasil mudou completamente os planos do clube nesse começo de ano. A direção, ela cobrou sim, jogadores, a comissão técnica, mas... A direção cobrou de uma maneira correta, coerente, assumindo sua responsabilidade naquilo que fazia parte delas, cobrando a comissão técnica e os jogadores naquilo que é a nossa responsabilidade. Com o Sol Paranaense na agenda até maio, o treinador terá mais uma semana cheia de preparação. O próximo jogo é contra o Toledo, sábado, no oeste do estado. E o principal nome do time vai ficar de fora. Rafinha recebeu o 3º amarelo na sexta-feira, mas antes ele tinha sido decisivo mais uma vez, com um gol de falta e um passe na cabeça do Robson. O camisa 7 ainda acertou a trave no segundo tempo. É um jogador muito importante pra gente, é um jogador com capacidade de desequilíbrio individual e um jogador com a capacidade de decisão muito alta. Jogador que tem bola parada, é um jogador do penúltimo passe ali, com certeza vai nos fazer falta na próxima partida. O jogo também marcou as estreias do meia Giovanni Augusto e do lateral Ian Couto. Revelação de 17 anos e já negociado com o Manchester City da Inglaterra. As feridas ainda podem estar abertas, mas esse time segue querendo provar que pode ter um 2020 de alegrias.